nome. Meu nome? É. Não queira saber. Então fale. Meu nome é muito complicado. Não queira saber, você quer saber? Ah, fica assim, fala aí. Meu nome de verdade ou meu nome é profissão? É, profissão. Na profissão? A profissão é Escarlate. Escarlate? Escarlate. O que você faz nas noites, Escarlate? Só pagando pra descobrir. Só pagando? Onde eu te encontro? Jogar, caralho!